Oi, tudo bem contigo? Eu sou a Vitória Zatoni e esse é mais um vlogão da customização que eu amo gravar. Então hoje tenho algumas pecinhas que precisam de pequenos reparos que venho prometendo a vocês nos últimos vídeos de comprinhas. Então vamos fazer um bem bolado de tudo que tá aí precisando de um carinho. São duas saias que eu vou fazer hoje e mais algumas pecinhas que vamos ver se o que que vai dar tempo por aqui. Vamos comigo. Quem lembra dessa saia do Ateliê Parisiense? Cadê a etiqueta? Aqui, ó. Do Ateliê Parisiense que mostrei pra vocês já em comprinhas. Ela tava faltando o botãozinho que eu comprei e vou colocar hoje. E também precisa fazer barra. E olha a sorte que eu tive. Tem uma manchinha bem na barra que eu vou fazer. Então, vou provar, vou marcar quanto que eu preciso pra gente poder fazer a barra dessa belezinha. Acho melhor, antes de eu provar, já colocar o botão, né? Pra ficar mais fácil. Então, ó, esse é o botão que eu comprei. Bem similar à peça, achei bonito e tal. Então, eu vou colocar ele um pouquinho mais pra cá. Ele tava costurado aqui, botão antigo, que caiu, que eu não sei como era. Mas eu vou colocar ele um pouquinho mais pra esse lado. Por quê? Porque eu quero dar uma leve ajustadinha aqui, ó. No cos, quando eu for usar, que eu acho que vai ajustar melhor ao meu corpo. Então, eu vou costurar ele um pouquinho mais pro lado. Não dá pra ser muito também, senão esse zíper vai ficar meio troncho aqui. Mas esse tanto aqui tá ótimo, só pra dar uma ajustadinha a mais. Tudo ajustadinho, botãozinho colocado. Olha lá como ficou bom já com o zíper fechado, ó. Tá vendo? Ele ficou um pouquinho mais pra lá, mas daí dá certinho o ajuste na minha cintura. Vou provar agora pra gente ver a barra. Ela tá muito comprida lá no comprimento que pra mim não funciona. Então eu vou tirar mais ou menos, ó. Deixa eu marcar. Só pra gente ter uma noção, ó. Dá uns 5 dedos mesmo aqui. Que é isso que eu vou querer tirar pra ela ficar nesse comprimento. Coloquei a saia e separei o forro lá em cima, ó. Porque o forro eu prefiro fazer depois, eu prefiro trabalhar assim. Aí marquei já certinho aqui os 5 dedos. Um pouquinho mais, na verdade, ali onde dá. Porque aí vai pegar o início ali da fenda, não tem problema. Não vai ficar muito curta, vai ficar no tamanho que eu gosto. Vou passar um zigue-zague em toda a borda, daí depois eu vou só dobrar uma vez e passar uma costura reta para fazer essa barrinha. Costurinha tá feita aqui da barra. Ó, como eu falei, passei um zigue-zague aqui e dobrei uma vez. Costurei. Sobrou ali o forro, que ainda tá do tamanho anterior. Então, eu só vou cortar ele, considerando o tamanho da saia de agora, com a barra já feita. Eu vou cortar e fazer a barra um pouquinho mais para cima, para esse forro não aparecer. Olha lá, também o forrinho, fiz a mesma coisa, ó, passei o zigue-zague e depois costurei para fazer uma barrinha e ele ficou mais curtinho, obviamente, do que a saia no comprimento. O comprimento tá ok. Pra mim agora só falta passar, né? Uhul, maravilhosa! Essa cor é linda, né? Tava muito na vibe de ajustar essa saia, porque eu já queria usar. Principalmente agora nos Jogos do Brasil, ela tem esse verde assim, lima. Vai dar certinho com uma camiseta que eu comprei para usar nos jogos. O croppedzinho vocês já lembram, né? Também transformação aqui no canal, era aquela calça da Louis de Bertoli que eu transformei nesse cropped. E é isso, só sucesso. De próxima peça, temos esta saia da H&M, que assim olhando parece que tá tudo bem. Só que ela está enorme. Olha lá. Estão vendo? Tá muito grande. Eu vou ter que tirar pelo menos uns, sei lá, uns 10 centímetros dessa saia. Pra ela ficar certinha. Nossa, deu vertigem aí.
Filmagem de milhões esse vlogão. Então, vou ter que tirar um tanto, que eu já vou marcar mais ou menos o quê? Deixa eu colocar ela bem aqui na minha cintura, bem certinho. E aí, ó, a gente vai marcar uns 4, 5 dedos, mais ou menos. É isso que eu vou ter que tirar pra ela ficar acinturada. Logo, eu quero que ela fique mais justinha também, assim, não tão rodada. Oi, cara! Então, não quero que ela fique tão rodada. Vocês vão ver o que eu vou fazer. Eu vou fazer ajuste de cos. O comprimento tá ótimo, mas como ela tá muito rodada, ela não me dá a segurança. Então, eu vou ajustar esse cos e vou deixar ela menos rodadona, que vai ficar mais harmônico. Ó, então temos a saia. Nessa parte de trás, ela tem duas costuras já que vieram com ela. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer o ajuste de cos aqui na frente, ó. Por esses dois passadores, vou fazer um ajuste aqui e um ajuste aqui para ficar semelhante ao que a gente já tem aqui atrás. Pelas minhas contas, eram 12 centímetros ao todo que eu precisava ajustar. Então, como eu vou fazer em duas partes, em duas costuras, eu marquei 6 centímetros, foca. Marquei aqui, ó, 6 centímetros. Medindo a medida do passador, né, que tava aqui ao meio, que eu já removi para facilitar. E 6 centímetros aqui também deste passador, que eu também removi para facilitar. Então, agora eu vou descosturar de fora a fora, daqui até aqui, pra gente poder fazer o ajuste pelo cos. Então, vamos lá. Desmanchei aqui o cos. Tá vendo que ele solta dos dois lados, ó. Ele solta tanto na frente quanto atrás, certo? Porque o cos é pregado assim. Então, soltei aqui. Aqui estão as marcações dos 6 centímetros, certo? Eu sempre gosto de desmanchar uns 2 ou 3 dedinhos além da marcação que a gente fez. Fiz a mesma coisa desse lado. Aproveitei já para cortar o cos bem no meio ali da marcação onde a gente fez. Onde tava ali certinho o passador, eu cortei com a tesoura e separei esse cos. Ó, tá separado, certo? Eu vou abrir ele, vou juntar as duas partes, tá vendo, ó? E vou passar uma costura certinha onde está marcada a nossa marcação ali, ó. Então, vamos de novo. Peguei essa parte aqui, abri o cos, uni ali pro lado avesso, puxei pro lado avesso certinho e vou passar uma costura aqui, ó, na marcação onde a gente já tinha feito ali para marcar certinho os 6 centímetros. Vou passar uma costura exatamente aqui. Olha lá, tudo bem costuradinho. Passei a costura aqui. E aí, sobrou esse pedação. O que eu vou fazer? Vou só cortar mais ou menos rente a costura que a gente fez. Essa parte aqui a gente pode descartar. Fiz a mesma coisa do outro lado, ó. Passei a costura ali. E aí, vou cortar mais ou menos rente essa costura para poder descartar. Também cortei. Agora, o cos já vai voltando certinho, olha lá. O ajuste já tá feito. Aí, eu só deixo, ó, uma parte para lá e outra para cá dessa costura, para não ficar muito empapuçado para um lado só, ó. Eu abro a costura aqui por dentro. Deixo uma parte pro lado de lá, outra parte pro lado de cá. E aí, sim, eu fecho esse cos. Que daí, a costura, quando a gente for costurar esse cos aqui, nessa parte de baixo, essa costura que passar aqui não vai ficar muito grossa. Mesma coisa desse lado, ó. Abro essas duas, uma abinha pra um lado e outra pro outro, né? Ó, abri ali. Aí, só fecho o cos novamente. O ajuste do cos tá feito.
Agora a gente vai ajustar essa parte de baixo aqui pra caber nesse cos que a gente ajustou. O que eu vou fazer? Vou virar a minha saia do avesso. E aí, por entre esse meio aqui, ó, eu vou dobrar ao meio, bem certinho. Aqui, aonde pega essa parte da costura, vou alinhar ali, ó, pra ficar certinha essa costura com essa. E aí, vou marcar até embaixo, mais ou menos. Então, olha lá. Ali é onde termina o cos, é onde eu vou começar a minha costura até aqui embaixo dessa saia. Então, ó, vocês estão vendo que deu 3 centímetros aqui, ó, que é certinho, né, vezes 2, no caso, que é um lado, e o outro lado dão certinhos os 6 centímetros que a gente ajustou aqui do cos. Então, é só passar aqui uma reta até o final, certo? Ó lá, eu vou passar uma reta daqui até o final. Passei uma reta. E tá vendo como aqui ficou mais largo? Por quê? Porque ela é uma saia godê, né? Mas isso aqui é bom porque daí já vai dar aquela ajustada, diminuída nesse godezão dela, como eu gostaria que ficasse. Se você tiver uma saia que você não quer tirar o godê, é só você fazer uma diagonal menos diagonal, né? No caso, aqui, pra não tirar esse godê. Eu já vou fazer pra cá, porque eu quero que ela diminua no geral. E aí, vou fazer a mesma coisa também com essa prega aqui desse lado. Vou dobrar o meio aqui certinho e vou passar a mesma diagonal. Fazer a mesma coisa dos dois lados, pra daí, depois que a gente ajustar esse aqui, poder costurar esse cos de volta. Já tá ajustadinha. Olha lá, passei a costura desse lado, desse também. E aí, agora eu vou cortar aqui pra tirar esse excesso de tecido que ficou dos dois lados. E vou passar um zigue-zague pra não ficar desfiando esse jeans. Pra daí depois a gente poder costurar por fim esse cos de volta. Agora vou só voltar tudo pro lugar e vou passar essa costura aqui de novo pra juntar um no outro. Mas ó, até aqui embaixo, olha que bonitinha que já tá essa saia, bem harmônica com essa costura aqui de trás também. Agora ficou tudo muito mais parecido. E agora a gente pode colocar os passadores de volta. Vou pôr um desse lado e o outro do outro lado. A perfeição que ficou! Linda, linda, linda. Bem justinha agora, certinho, ó. Não tão rodadona, meio soltona do jeito que tava. E gostei muito mais. Agora já ficou bem certinha no meu corpo e nem se percebe, porque essas costuras aqui ficaram muito próximas aqui, já tinham aqui na peça. As que já tinham, né? Então é isso, ó. Os passadores ali... Por dentro, tudo bonitinho também. Ai, peraí, o vestido. Tudo bonitinho, costuradinho ali. Perfeito, ó. Perfeição. Amei a cor dessa saia. O tom dela é lindo demais. E como um ajuste de cos pode fazer toda a diferença. Vestiu muito melhor agora, certinho, no tamanho da minha cintura. Ficou escondidinha ali a costura, bem atrás dos passadores. Mais harmônico também com aquela costura que já tinha ali, tanto de um lado quanto do outro na parte de trás. E é isso. Ajuste de cos também dá certo para fazer em vários tipos de jeans. Já fica aí a dica. Mudei a luz de lugar, ficou melhor assim, né? Ó, essa daqui é a mesma coisa. Eu acho que o antigo dono cortou ela porque ela devia ser comprida, sabe? Essa é da Forever 21, essa sainha. Já mostro melhor pra vocês. Mas é a mesma coisa. Essa aqui eu vou tirar, ao invés, né, de 5 dedos, essa aqui eu acho que eu vou tirar uns 3. Ó a barra, como é que tá, ó. Alguém cortou e deixou ela bem desfiadinha. Então eu vou fazer essa barrinha, fazer a mesma coisa. Passar aqui o zigue-zague, dobrar e fazer uma barrinha
Mas eu acho que eu não vou precisar nem cortar, porque como são três dedos, acho que dá pra dobrar aqui, ó, sabe? Vamos ver o que eu vou fazer. Eu recortei aí só pra ficar mais reto. Alinhei ali certinho, porque não tava tanto. Aí agora sim, posso fazer a barra um pouco melhor. E aí, gente, eu basicamente fiz o mesmo processo. Dobrei na barrinha certinho, assim como eu fiz na saia verde, e passei uma costura reta. E aqui está ela num comprimento que eu gosto mais. Vou passar ela bonitinha e daí monto um lookinho mais bonitinho com croppedzinho e tal. Coloco uns acessórios pra vocês verem melhor. Aquela passadinha vai ficar mais bonita no corpo. E aí, o último ajuste no corpo com o lookinho montado. Quem lembra também desse croppedzinho, que também foi uma transformação aqui no canal, aproveita para se inscrever, então, para você não perder nenhuma das próximas transformações. Se inscreve, ativa sua notificação, deixa aquele likeão saboroso e a gente se vê sempre no próximo. Um beijo enorme, até lá! Tchau, tchau!